pé. Pode vir, não tem ninguém. Ah, então na frente. Ouviram na hora, nice. Ai. Nossa. Nossa, certinho. Foi. Ah, isso foi alto. Foi. Vai, vai! Vai, porra, caralho! Clipou. Caralho, moleque. Ai, porra. Nossa, foi ele muito alto, ele caiu na pedra. Ele caiu na pedra, deu certinho pra sair, velho. Deixa eu comemorar aqui, ó.